Foi por amor, foi por amor. E o seu sangue é amor, que grande amor. Naquela via dolorosa se entregou. Eu não mereço, mas sua graça me alcançou. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo. Eu me rendo. Porque o seu amor é a estrela da manhã. Cordeiro de Deus, pão da vida, príncipe da paz, grande é o Shaddai. Gostou? Dá um like no vídeo. E se você quer que eu ensine a tocar essa música,
posta aqui nos comentários. Matheus, ensina a tocar a música Galileu, ensina a tocar essa música. Chegando a 500 comentários, eu vou fazer um tutorial mostrando passo a passo de como tocar essa música. Beleza? Mas faça seu comentário e dá o like no vídeo aí para ajudar o canal. Beleza? Se inscreva no canal, aciona o bendito sininho aí se você não acionou, para você receber as notificações dos vídeos, tá bom? Gente, quer fazer aulas comigo? Tá passando meu WhatsApp aqui embaixo, apenas R$25 cada curso. Isso mesmo que você ouviu. R$25. Você paga, você vai receber o curso, você vai baixar os vídeos, acompanha a partitura, vídeo-aula ali, tudo certinho, partitura na tela, você tira dúvidas comigo no WhatsApp, você pode mandar vídeo executando os exercícios para eu corrigir, sou eu que corrijo, não é a equipe não, mano, é eu mesmo que vou corrigir vocês, é eu que vou tirar suas dúvidas, tá bom? Cada curso R$25, tem curso novo de aplicação de rudimentos, tá? Curso novo, às vezes você sabe fazer alguns rudimentos, mas você não sabe como aplicar, como usar isso de forma útil na bateria. Esse curso vai abranger tudo isso. São 4 módulos abrangendo single strokes, double strokes, paradiddle, os flans, os drags. Muitos exercícios, mas muitos exercícios para aplicar os rudimentos na bateria. Então, me chama no WhatsApp. Não só esses cursos, ó, todos esses aqui estão disponíveis. Você quer começar na igreja, você quer aprender a fazer viradas, você quer tocar worship, você quer fazer viradas nos louvores, bateria no louvor, tem vários cursos aqui. Me chama no WhatsApp que eu explico melhor como funciona, como faz o pagamento. Tem Pix, tem depósito, boleto. Ixi, gente, um monte de forma de pagamento. Fica tranquilo, tá bom? Deus abençoe, fique com Deus, eu espero vocês e até a próxima aula.